E aí, pessoal, beleza? Então, eu queria saber qual é o erro que tá tendo do Taishi Panda. Eu tenho uma conta level 40 lá, só que eu não tô conseguindo entrar. Tô logando pelo minha conta da game. E tipo assim, não tô conseguindo entrar. Tá dando que a conta não existe. Pior que é da, com a minha conta do YouTube que eu estou logado lá, entendeu? No Taishi Panda. Então eu não estou entendendo porque não estou conseguindo logar. Olha, vou mostrar aqui agora, quer ver? Ó, Google Game, né? Eu vou selecionar minha conta, que é essa. Ela vai aparecer tudo certinho e tal. Ela tá travando. Beleza, foi. Vou selecionar aqui, ok. Vou aguardar um pouco. Aí, agora no processo. Correct login password. Confirma. Tá dando incorreto. Ó, vocês podem ver, tá dando incorreto. Aí eu fiz outra conta no Google pra ver se é isso. Só que tá dando o mesmo processo. Tá dando incorreto também. Ó, vou nesse aqui. Tá dando incorreto também. Ó, como vocês podem ver, é o outro ali já lá, incorreto login password. Se vocês souber desse erro aí, coloca na descrição aí, fazer um favor. Valeu.